canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se. Show, pessoal! Hoje nós vamos fazer um salgado de R$1. Isso mesmo, vamos fazer um salgado para vender a R$1. 1 quilo de massa, nós vamos fazer 50 salgados. Significa que dá R$50, dá 100% de lucro, tá? Então acompanhe esta receita dessa massa que serve para todos os tipos de salgado assado. E hoje nós vamos fazer este salgado para vender a R$1. Massa e salgado top! Para essa receita, pessoal, nós vamos usar 1 quilo de farinha, tá? 1 quilo de farinha. Show. Vamos usar 20 gramas de sal, 20 gramas de sal, 120 gramas de açúcar, 120 gramas de açúcar, tá, pessoal? E vamos usar dois ovos. Vamos usar aqui, pessoal, 50 gramas de fermento fresco, tá? Eu uso fermento fresco para massa doce, tá, pessoal? 50 gramas de fermento fresco para massa doce. Você pode também estar usando fermento normal, tá? Fermento normal de esprado, deu? Aí você aumenta, pode botar 60 até 80 gramas de fermento fresco, tá? Se for usar o fermento seco, você usa um pacotinho daquele de 20 gramas, tá bom? Show? Vamos usar aqui, pessoal, 60 gramas, 60 gramas de margarina aqui, tá? Vamos usar aqui 50 ml de óleo, 50 ml de óleo, 200 ml, pessoal, de leite morno, tá? O leite tá morno, fervi o leite, tá? E o leite tá um pouco morno. E 200 ml de água, tá? 200 ml de água, tá? Então vamos lá começar o nosso processo de fazer a massa, tá? Simples e fácil de fazer. Serve para diversos tipos de salgado assado esta massa top, ok? Ok, então, pessoal. Então aqui, pessoal, já aqui no ponto aqui, vamos colocar aqui, pessoal. Primeiro, pessoal, a gente coloca o fermento, tá, pessoal? Vamos colocar o fermento. O leite. Tá? Junto com a água. E vamos desmanchar, ó, vamos desmanchar esse fermento nesse líquido, tá? Desmanchando, a gente já pode adicionar aqui o sal, ó, o sal, o açúcar, tá? Dá aquela desmanchada no açúcar, no sal. Tá bom? O mesmo procedimento, desmanche. Ó. Simples e fácil de fazer, tá, pessoal? Receita maravilhosa. Desmanchou, ó. Sentiu que desmanchou aqui. A gente vai colocar a margarina. Os ovos, tá? Ok? Os ovos. O óleo, ó. O óleo, tá? E já pode adicionar farinha, pessoal, tá? É um processo bem simples e fácil de fazer, tá, pessoal? Ó, vamos começar a bater a nossa massa. E vamos começar a bater a nossa massa, tá, pessoal? Ó. Misturando aqui. Dá certinho, viu, pessoal? Dá tudo certinho, ó. Quantidade de líquido, quantidade de farinha. Ó, dá certíssimo, certíssimo, certíssimo. Perfeito. Deixa a bacia bem limpinha, ela deixa, entendeu, pessoal? Ó, você vai pegando... Ó. E fazendo assim, pegando a ponta da massa e levando pra dentro, ó, pro meio, ó. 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 Aqui, pessoal, olha só que massa maravilhosa. Ela mesmo deixa a bacia bem limpinha. Olha só que massa espetacular, pessoal. Essa é a massa do nosso salgado de R$1, tá? O nosso salgado de R$1. E outra coisa, essa massa serve para todos os tipos de salgado assado, pessoal, tá? É uma massa top. Agora eu vou só descansar, deixar ela aqui descansar aqui por 20 minutos, coberta com plástico, tá? Uma massa simples
e fácil de fazer, tá, pessoal? Este tempo que ela descansa aqui é o tempo que você vai cortar o presunto, o queijo, tá? E outra coisa, você pode fazer da sua criatividade, pode fazer o sabor que você quiser. Frango, tá? Queijo com tomate, tá? E presunto. Botar um orégano em cima do acabamento, tá? Botar um gengibre, você pode fazer a sua criatividade, tá bom? Esta massa serve para todos os tipos de salgado assado. Pizza, tá? Esfirra, diversos tipos, tá bom? Então é uma massa bem simples e fácil de fazer. Daqui a 20 minutos eu volto para modelar o nosso salgado de um real top! Yes! Ok, pessoal, aqui após 20 minutos, olha como é que tá a nossa massa. Linda e maravilhosa, ó, ó, ó. Show demais. Aqui eu tenho aqui a mussarela, o presuntado, tá? Você pode estar usando presunto cozido. O que que eu vou fazer? Eu vou cortar aqui no meio, ó. Vou cortar no meio, assim no meio, tá, pessoal? Ó. Cortei no meio, tá? A fatia, tá bom? Vou deixar aqui reservado. Tá? E vou cortar também a mussarela deste jeito, ó. Em tira no meio. Ó, tá bom? Vai ser assim, cortei no meio, tá bom? Ó, vou reservar aqui, tá? Nosso mussarela, e tô usando presuntado, tá? Você pode estar usando presunto cozido, da sua preferência, tá bom? E agora vamos abrir a nossa massa do salgado top, tá? Ó, vou tá polvilhar a mesa com farinha. Vamos cortar aqui em duas partes, ó. E vamos abrir. Simples e fácil. Ó. A massa tá ótima, ótima, ótima para poder abrir, viu? Eu vou abrir todas as duas massas igual, tá? E volto com vocês rapidinho, o vídeo não ficar muito longo, ok? Show? Ok, pessoal, aqui eu já abri nossa massa, tá? Abri, então vamos dividir aqui no meio, bem no meio, ó. Vamos dividir bem no meio. Vamos colocar o nosso recheio, tá? Ó. Vou pegar aqui o recheio, vou pegar aqui a mussarela, ó. Colocar no meio. Ó, salgado de um real, tá? Salgado top. Esse vende muito, pessoal. Vende muito mesmo, ó. Você vem, vou tirar isso aqui daqui. Colocar pra cá. Ó, bem no meio. Vamos colocar o queijo, mussarela. Simples e fácil, tá, pessoal? Agora vamos colocar presunto, presuntado que eu estou usando, tá? Você pode estar usando presunto cozido, como eu falei, da sua preferência. Salgado de um real. Maravilhoso. Pronto, pessoal. Agora aqui são virar, ó.
Vamos virar e vamos fechar. Ó, fechando. Que simples. Ó, fechei um, vamos fechar o outro. Outro, fechar esse, ó, ó, como é simples e fácil, entendeu, pessoal? Agora aqui nós vamos cortar eles. Nós vamos cortar ele no tamanho de 3 dedos, pessoal. 3 dedos, ó. 3 dedos. Você vai botar aqui, marcar 3 dedos, ó. 3 dedos. Você marca 3 dedos. E vem, ó. 3 dedos. Ó. Você marca 3 dedos, pessoal. 3 dedos. E vem cortando. Três dedos, certinho. Olha como é que fica. Ó. Três dedos certinho. Vê se vocês estão vendo aí. Você marca três dedos e vem cortando todos eles. Entendeu? Ó. Uma coisa ou outra. Pronto, pessoal, aqui já todos cortados, né? Como vocês já viram. Então, vou levar aqui para minha bandeja, tá? Vou arrumar todos na bandeja. E volto com vocês após eu arrumar aqui, tá bom? Vou arrumar todos assim em linha, para ficar perfeito, tá bom? E volto com vocês rapidinho. Show? Então, aqui, pessoal, já arrumei todos na bandeja. Vou passar aqui só gemas de ovos, tá bom? Para ficar aquele brilho maravilhoso e aquela cor magnífica no salgado, né? Aliás, salgado tem que passar gema de ovos, né, pessoal? Salgado assado. Beleza? Então, eu vou passar aqui em todos os salgadinhos, tá? E depois eu volto com vocês. Tem mais aqui, ó. Tá bom? Tem mais aqui. Vou passar aqui em todos e depois eu volto com vocês. Pronto, pessoal. Aqui já passei gemas de ovos no nosso salgado, certo? Agora aqui é o seguinte, pessoal. Eu vou esperar fermentar por 20 minutos. Após 20 minutos ele vai crescer um pouquinho, fermentar. A gente leva pro forno, beleza? Show? Pronto, pessoal, que nosso salgado passou 20 minutos, tá? Então vou levar no forno turbo a 180 graus, tá? Se for no forno lastro, pode levar a 200 graus, tá? Por um período aproximado de 15 minutos. Rapidinho assa, tá? É um salgado pequeno, né? E dá muito salgado. Falando nisso, deu 50 salgados, tá, pessoal? Olha, 50 salgados, tá? É um salgado bem lucrativo. Dá pra ganhar aqui bastante dinheiro, tá? 50 reais, dá pra tirar os ingredientes que foi usado, né? E dá pra lucrar, beleza? Então daqui a pouco eu volto com o resultado deste salgado de R$1 top, beleza? Ok, ok, olha aí, pessoal, o nosso salgado de R$1 extremamente fofinho e macio, top, tá, pessoal? Tem mais aqui, ó, quente, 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 show demais, pessoal. Agora aqui, pessoal, saiu do forno, passa aquela margarina para dar aquele toque final, tá? Aquele brilho espetacular. Agora, pessoal, olha que salgado maravilhoso, pessoal. Olha só este salgado, olha. Que lindo, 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 lindo. Maravilhoso, tudo de bom. Bem assadinho, ó. Top demais, pessoal. Olha aqui esses aqui, pessoal. Ó, ó. Sensacional, sensacional. Bem assadinho. Então é isso, pessoal. Um salgado bem simples e fácil de fazer, tá? Um salgado top, tá? Deu 50 salgados, então é 50 reais que a gente vai faturar, tá? Um salgado que vende muito, botou no balcão, do jeito que tá aqui quentinho, vende rápido. É um salgado muito top, olha só, que maravilha, olha só,
Que espetáculo, fumaçando. Então é isso, pessoal. Agradeço a todos que acompanharam este vídeo. Simples e fácil de fazer. Uma receita muito boa. Rápido e fácil, como eu sempre falo. Simples e fácil. Então agradeço a todos que acompanharam o vídeo por ter acompanhado esta receita maravilhosa junto comigo. Então, quem não é inscrito, se inscreva, deixa um joinha, compartilhe. Por vocês terem acompanhado esta receita maravilhosa com este trabalho top! Yes? Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.